É, o rei já tinha mudado, mas tá tudo bem. Amigos da Liberdade, é o Mysterium. Estou no gabinete do prefeito. Vocês têm que ver isso. Tá. Mano, se eu tenho esse poder. Cadê eu? Se eu tenho esse poder, eu deveria ter um teleporte também, né, velho? Eu quero tirar meu emprego. Cola, lute pelos seus direitos, velho. Cola não, rei. Rei, rei. Rei, luta pelos seus direitos, velho. É rei, velho. Era rei. Foda-se. Foda-se. Eu sou o super-herói genético mais forte do mundo. Sai da minha frente! Siga em frente, bravo guerreiro. Nos veremos de novo. Que porra é essa, velho? Agora que eu vi o Mythicorn, tá sendo... Meu Deus... Já foram no matinho. Que é isso, mano? Pelo amor de Deus, são apenas crianças. Meu Deus. Às vezes você tem a sensação de estar perambulando sem rumo, indo de um lado para o outro sem saber o porquê? Uma pessoa sem espiritualidade é igual a uma prostituta sem cliente. No lago, você vai encontrar a sua religião. Ah, depois, depois. Alguém pediu o passe... Veloz? Mano, e se eu fizer... Missão secundária, velho. Uma missão. Te vejo mais tarde. Você está perdido. Vagando pelo mundo sem nenhum propósito real. No lago, você vai achar sentido. Você não é nada até saber o que Deus tem pra você. Eu vou ter que lutar com a quarta série, velho. Com a quarta não, a Alguém sexta série. Diabetes? Os seis sanistas. Vamos nós! Beleza, foi! Mano, nossa, calma aí, que tá meio errado. Era aqui. Eu sou um idiota, que eu acho. Aqui, por que eu preciso ficar dividido? Cala essa boca e fica atento, seu babaca! Foda-se, eu quero brincar de fogo também. Cara, cadê o Jasper? Sheila. Tu acha que ele se meteu em treta? Bora falar logo com os pais dele, cara. Eu tô sozinha. Ah, tá. Rapaz, tudo bom. Ele deve estar vendo pornografia. Que é isso? Quem vai atacar? Esse garotinho vai atacar. Bom, então se ele vai atacar, eu vou bem ficar... O pundão tá mandando ver. Ah, o pirralhinho vai chorar, vai. Microagressão. Bate nele. Filho da puta. Nossa, eu sumi. Ah, não acredito. Ok, quem é o próximo alvo da minha fúria desenfreada? Velho, por que toda vez que eu uso um negócio bom, eu mato pessoa? Nossa, é, precisa de poder 10, ter 700, mas ele é fraco pra caralho, hein, mano? O bundão tem mesmo, vai violento. Ah, não, menina ali. Capitão Diabetes, prepara o ataque! Picou de pandemia! Muito. Meus amigos estão olhando. É minha vez agora. Pede pro seu namorado massagear isso aí. O laser da pipa faz o mal estremecer. Opa, lasers! Agora é minha vez. Nem sabe o que faz. Sem piedade. Ah, hoje você cruzou o caminho do Quartanista Imortal errado. Mostre do que somos capazes, bundão. Muito bem, bundão. Bravo, bravo. Não dá pra não bater em moleques do quarto ano. Nem bateu, trouxa. Lixo. Não consegue sacar o ambiente? Da próxima vez, sai antes que fique estranho.
Pra uns merdas do quarto ano, até que você dê um caldo. Ah, não, ele vai... Aí, preciso mijar num balão. No ar! Estamos conseguindo? É agora. Nem vai ver o que te atinge. Eles não são pais. É nessa hora que os bandidos se arrependem das suas escolhas de vida. Brabo, eu sou muito fo... Easy. Medalha. Eu adoro medalha. Aqui, garoto. Ai, meu Deus. E acredito que podemos ajudar um ao outro. Você já ouviu falar dos super melhores amigos? Bem, sou eu. C-Man. Um super-herói poderoso com a incrível habilidade de falar com os peixes e nadar. É o C-Man. É C-Man. O meu trabalho é ajudar todas as criaturas do mar. Sêmen, mano. Tem um peixe gay que quer ajuda para mandar a mãe pro céu. Ai, eu quero Deus. Ajudar aquele peixinho gay, mas os outros super melhores amigos vivem dizendo que estão ocupados demais. Você pode me ajudar? Então nade até as profundezas da água comigo. Não se preocupe, as minhas defesas aquáticas vão te proteger. O assim, sêmen. O novato mergulha pelas águas, protegido pelo sêmen. Sêmen! Lá embaixo, onde mora o peixe gay. Meu Deus, velho, o peixe é hipster, mano. Não chore, peixinho. Eu voltei e trouxe ajuda. Peixe valeu, gay. Sêmen. Você acha que pode ajudar minha mãe a chegar no céu? É C-Man, sim, eu acho. Este garoto tem poderes incríveis. Tá, se você ajudar minha mãe, eu te dou 3 milhões e algumas joias. Só taquem na minha nadadeirinha gay e seremos transportados pra ajudá-la. Ao tocar na nadadeira do peixe gay, Sêmen e seu ajudante são transportados para o Valhalla, onde outro peixe cavalga um unicórnio. Mamãe, cheguei! É você, baby? Sou eu! Nós vamos te levar pro céu, mamãe! Aguente firme, esse garoto vai ajudar! Tá bom, baby! Você quem sabe, meu peixinho gay! Aí, o ajudante do Sêmen teve que ajudar a mãe do peixe gay a ir pro céu numa rajada de peidos de unicórnio arco-irizados. Já falei. Ai, meu Deus. É Sêmen. Essa estrada vai lá pro céu, mãe. Só toma cuidado com as colunas. Meu Deus, velho, virou Angry Birds, velho. Que emocionante. Nossa. É muito. Mas à medida que a mãe do peixe gay se aproximava do céu, o caminho se tornava mais traiçoeiro. Opa, quase bati minha cabeça. Ah, mano, é assim. Ô, rei. Hey. É desse jeito que você peida, velho? Que lindo, mano. Você virou um unicórnio e peida. Que legal, cara. Ah, não. Você tá indo muito rápido. Ai, tá indo mesmo, porra. Quase bati minha cabeça. Ai. É uma das coisas mais incríveis de todos os tempos. Todos os tempos. Opa. As bolas de fogo dele são como os tweets que me mandam por não me entender. Meu Deus, minha nossa. Pop, tem ai! Colunas, bolas de fogo, arco-íris cintilante. É genial! Eu vou morrer! Assim que eu sempre vou lembrar de você, mamãe! Ai. Montado em unicórnio! Faça isso mesmo, seu peixe gay! Ai! E aí, uma catástrofe! Ah, filha da puta! Aí, o ajudante do Sêmen teve que ajudar a mãe do peixe gay a ir pro céu. Nossa, eu tomo 40 vidas, velho. Já falei, é Sêmen! Essa estrada vai lá pro céu, mãe! Toma cuidado com as colunas! Sim, cuidado com o chifre. Ah, mano, ele só tem um chifre. Bof, tem tudo aqui! Colunas, bolas de fogo, arco-íris cintilante. Bof. É genial! Mas à medida que a mãe do peixe gay se aproximava do céu, o caminho se tornava mais traiçoeiro. Filhos da puta. Estamos fazendo a galera pirar aqui. Mano, que porra tem um satanás aqui no céu, velho? Agora que eu percebi, tem um capeta aqui no céu. É pra chegar no céu mais rápido, baby. Ai, caralho, que susto, porra. A mãe do peixe gay finalmente chegou a esse caminho do céu. E foi então que Zazu apareceu. Ah não, esse demônio representa os meus haters. Ah, mano, não é possível. Eles são como os tweets que me mandam por não entender. Meu Deus, eu quase baixoquei. Sua jornada pro céu provavelmente é a minha maior obra. Ah, vai tomar no cu, caralho. Mano, eu vou morrer de novo. Eu odeio Angry Birds.
E emocionante. Obrigada pela ajuda, docinho. Eu te amo, mamãe. Boa. Te vejo em breve, amor. Sim, até breve, mamãe. Peraí, o que você quis dizer com isso? Mamãe? Espera um pouco. O que é aquilo? Você agiu muito bem, meu filho. Obrigado, Jesus. Você não, Semen. O garoto. Sim, man. Ah, tá. Tá bom. Hein? É? Você não tinha por que ajudar esse peixinho gay, meu filho. Mas o fez mesmo assim. Claro que ele tinha razão pra me ajudar. Eu sou um gênio lírico, a voz de uma geração. Estou vendo que você está tentando definir a sua espiritualidade, meu filho. Permita-me ajudar-te. Existem pessoas boas e ruins em todas as religiões. Qual delas é você? Ordeira. Neutra. Caótica. Cara, eu sou uma pessoa meio caótica, eu acho. Então eu sou caótica. Oi, rato! Agnóstico. Agnóstico. Ateu. Ateu. Budista. Budista. Cristão. Cristão, mano. Hindu. Hindu. Judeu. Mormon. Muçulmano. Judeu ortodoxo. O que é judeu ortodoxo? Rastafari. Satanista. Cientologista. Sikh. Taoísta. Unitarista. Wicca. Mano. Unitarista. Wicca. Taoísta. Cara, eu acho que eu sou um judeu ortodoxo, mano. Não, mentira. Mano, eu sou um... Eu sou um taoísta. Unitarista. Unitarista, eu sou isso. Você é um unitarista caótico. Exatamente. Nossa. Ah, espere. Aposto que vai querer uma selfie com Jesus, não é? Ah, graças a Deus, velho. Uhul. Sem rir. Parabéns, meu filho. Agora você sabe quem é. Está um passo mais perto de acreditar em si mesmo. Boa sorte, meu pequeno unitarista caótico. Ora, ah, ora, ora. Ah, olha o que nós temos aqui, rapaz. Olha só. Gênero fluido, assexuado, ilhéu do Pacífico, escandinavo, caótico, unitarista. Caralho. E acho, Cletus, por que você tá falando assim? Alternativa de diálogo. Ah, entendi. A gente não gosta do seu tipinho, buraco. Vamos dar boas-vindas a essa coisa. Ah, velho, não é possível. De novo não, velho. Os caipiras. O judeu ortodoxo respeita todas as 600 e caralhada de regras do judaísmo. O rabino. Ah, entendi. Ai, meu Deus. Dos céus, a justiça em Wicca. Meu Deus, é vingativo. Não, eu pusei a coisa errada. Você não pode ir. Quem vai atacar? Ele. Eu tô mansinho. Nossa, tô na frente de todo mundo. De chutar sua bunda. Por que, velho? Iha! Lá vamos nós. Toma! Ah, que porra! Senta fora, Edu! Pipa humana! Eu não vou dar outra face. É agora. Ai, meu Deus. Nem vai ver o que te atingiu. Hoje você cruzou o caminho do quartanista imortal errado. Quartanista. Imortal. Eu vou te bater até você comer buceta, tá falado? Vá rezar pra sei lá quem você gosta de rezar. Todo físico, meu predileto. O meu também. Depois dessa, você vai precisar de uns conselhos baseados na fé. Ah, com certeza se expulsa o demônio. Minha vez. Seu filho de crente ou sei lá o quê. Eles não são pare para a gente. Ah, mano. Ele tá confuso ainda. Sem fraqueza. América, ame ou vai levar um chute no cu, socialista. Você não vai me converter pra essas crenças bem parecidas.
Fácil, fácil. Pronto, mano. Você tá pirando porque agora a gente é amigo de verdade no Guache, mas fica de boa. Te mandei umas merdas aí. O Peixe Gay me mandou, mano. Alô, gatinhos de merda, cadê vocês? Mano, sai daqui, rala peito. Mano, qual é a missão secundária eu tenho ainda? Eu tenho isso aqui, distribua. Encontre a carteira do Jimbo. Domine todos os títulos da ficha do personagem do tipo... Detonador de Raisins. Encontra o professor Carlos no banco. Ai, meu Deus. Mano, eu vou fazer mais uma missão. Eu não consigo... Ah, mas não é possível. Tadinho, eu não consigo bebê. Porque eu não cliquei na IJ. Precisa ir em algum lugar. Rápido, novato. Rápido, novato. Novacto. Esse do detonador de Raisins é só ficar batendo nelas quando aparecerem. Ah. Então vou fazer do Jimbo. Quer dizer... Na verdade, não. Eu vou fazer Veloz? Eu vou fazer do Burrows, vai, cadê ele? Mandou bem, Novete. Prontinho. Ah. Espero que você tenha feito um pé de meia, porque você nunca vai entrar aqui. Cala a boca, mano. Ai! Oi, o que você tá fazendo aí embaixo? Nossa. Você acha que vai fazer alguma... Agora sim! Não é justo, eu não sabia que você tinha superpoderes de verdade na sua bunda, eu tô fora! Ai, meu Deus. Ah, novato, vem aqui, viu? Ele tá bem aqui. Obrigada por vir, novato. Entendi. Então essa é a pessoa que você quer indicar como fiadora? Isso mesmo. Olha só, eu contratei um bando de lacaios pra me ajudar a destruir a cidade. Mas o meu plano foi por água abaixo e agora eu não tenho como pagar os lacaios. Certo, o que a gente pode fazer é abrir uma limitada pra vocês, que podemos usar pra financiar uma conta conjunta no mercado monetário com seu amigo aí, cuja casa será penhorada para um investimento no exterior. E foi-se! Foi-se o quê? A casa do seu amigo? Já era. Virou propriedade de uma empresa em Hong Kong. Obrigado, tenha um bom dia. Quê? Mas eu só precisava pagar meus lacaios. Não queria que ninguém perdesse a casa. Ah, você não é muito bom nessas coisas de economia, né? E se o seu amigo jogar? É, joga lá, novato. Girando, girando, ela para sem dizer quando. Pronto, garoto, tente a sorte. Ah, vai tomar no cu, velho. Essa joia girando a roda. Ganhe bônus ou dinheiro e suba de classe econômica sem falir. Roda da fortuna. Onde vai parar só o gerador de números aleatórios, sabe? Não é armação. Quando atinge sua meta de avanço de classe, você sobe para o nível econômico seguinte. Se falir, você desce um nível econômico. Futuro de soja, mano. Ah, que... Triplicador de rendimentos. E você conseguiu! Uau! Ações de TI. Classe baixa, a salário escravo. Esses garotos acabaram de conseguir um empréstimo de 80 mil dólares para pagar lacaios imigrantes. Você também pode ser um vencedor, é só continuar tentando. Toma aqui o seu cheque, garoto. Obrigada, novato. Você é mesmo bom nisso. Vamos, temos que levar isso para os seus lacaios. Eu posso... Esse justiceiro fez todos nós acreditarmos de novo. Desculpa, eu não posso ser visto nas redes sociais como uma pessoa da sua classe social. Beleza, mano, só porque eu sou classe baixa. Foi aqueles moleques que pagaram os trabalhadores imigrantes. É, pegaram empréstimos pra pagar mexicanos. E você sabe o que é isso? Roubaram nossos empregos! Roubaram nossos empregos! Roubaram meu emprego! Pera só um minuto. Eu achei que a gente tava puta era com gênero, sexualidade deles e tal. Não, esses aí são outros.
A gente só quer os empregos de volta. Ah, tá bom. Então vamos pegar os empregos de volta e tirar sarro da auto-identificação deles. Não, calma. Ah, não consigo, mano. Foda-se, vai ser mesmo. Bora lá mostrar pra eles cidadãos lacaios originais. Falando em lacaios. Ó? Oh? Agora eu consigo invocar lacaios, mano. Ele roubou nosso emprego! Nosso emprego! Roubou nosso emprego! Vou te dar uma surra! Nossa, boa! Toma, então toma. Ah, mais um! Boa! Esse país foi construído por cidadãos, não lacaios, porra! Microagressão! Filho da puta! Carro! Se você não sair, eu vou te atropelar, porra! Tá limpo! Deixa nosso amigo em paz, vilão! Conto com você, ajudante. Não, calma aí. Ah, não consigo. Vou também não com... Foda-se. Quer dizer que eu posso me aposentar por invalidez? Aleluia! Parada de diabetes! Ah, opa. É pro meu próprio jeito. Isso me doeu muito. Meus amigos estão olhando. Agora é minha vez. Lá vamos nós. Putz, Mysterion, você é muito maneiro. Eu sei. Preparem-se para sofrer. Estamos conseguindo. Um trabalho é um trabalho. Meu Deus. Ficou confuso, velho. Ah, ele morreu. Ah, eu tava com ult, mano. Tá. Funcionou. Mas valeu de novo, novato. Quem sabe? Talvez a gente monta a nossa legião de supervilões do mal um dia. Seria legal. Tchau. Boa, boa. Agora eu tenho classe social? Porque eu vi ali. Nível econômico. Ah, não. Onde é que eu faço esse nível econômico? Ei, novato. Pra onde vamos? É... O que é isso aqui? Fale com o Craig no café do Twiki. Presidente, no banco, no mesmo jogo. Ah, tá. Ah, tá. Mó rolê. Já poderia ter tirado milhões de selfies. Tá. É sério. Incrível. Eu vou lá falar com o Craig. Com o Craig. Craig. Super Craig. Ah, tem coisa aqui. Oxi. Nossa, tem um... Opa, e aí? Beleza? Eu tenho um ex-amigo que odeia agora e ficou com a porcaria do meu notebook. Chega nele e diga que, se ele não devolver, eu vou chamar a porra da polícia. O nome dele é Twig. Ele deve estar no café dos pais dele. Entrega isso pra ele. Ai, meu Deus. Recupere meu notebook daquele palhaço. Oi, bem-vindo à cafeteria Twig. O que você vai querer hoje?
Esse justiceiro fez todos nós acreditarmos de novo. Essa missão é incrível. Ai, meu Deus. Mano, comprar uns desse aqui e comprar uns desse aqui também. Ah, não consigo. Eu tenho que comprar primeiro. Bela compra. Aí. Muffin da fissura. Tá. Foi um enorme prazer. Como é que tá indo a degustação, filho? Eu não consigo mais notar a diferença. Bom, continue experimentando. A gente precisa criar o Sunset Blend perfeito. Ai, meu Deus, velho. Ai, eles viciam o filho em café, mano. Cocaína. Me dá a porra do meu notebook. Ah, você trabalha pra ele, é? Pode voltar pra lá e dizer que devolvo o notebook quando ele devolver a porra do porquinho da Índia. A gente comprou ele quando estava junto, mas o Stripe é meu. Eu paguei e tenho o recibo. Você acha que ele tem o direito de ficar com o Stripe quando foi ele que não me defendeu? Fala isso pra ele. Ai, meu Deus. E aí, alguma novidade sobre o notebook? A porra do porquinho da Índia? Ah, tá. Você sabe onde a gaiola do Stripe fica? Pega ele e devolve pra aquele cuzão. Tá. Se você der isso pro Twig, deixa bem claro que se você der as costas pra alguém, não tem mais direito de ditar as regras. Tá, tem que ir lá no quarto do Craig, mano. Precisa ir em algum lugar. Casa, rápido, sua casa. Onde é a casa do Craig? Aqui. Puta que pariu. Prontinho. Nossa senhora, este lugar está uma bagunça. Saia daqui. Sai da frente. Opa, calma aí, deixa eu... Não consigo, porra! O ferramenta chegou! É isso aí. Boa, boa. Mano, é muito bom que as outras pessoas que vê que eu tenho realmente o poder no cu, eles ficam chocados, velho. Mas amigos da liberdade não. Foda. Ah, e oi. Atividade depois da aula. Tá bom. Então. Curve-se diante da grandeza da Demobil, clientes. Eu quero lutar com Guarde eles, mano. Guarde as munições para a sua operadora. Não os caranguejos. Tá, agora eu posso mudar o... Nós e esses caranguejos estranhos vamos foder vocês, pirralha. Mostre do que somos capazes, bundão. Esse é o nosso bundão. Gosto de caranguejo, mata feito gente. Que isso? Vai fazer uma cicatriz da hora. Vou acabar com a tua raça, Marigas. Microagressão. Filho da puta. Nossa! Calma aí. Esse moleque machuca. O bundão tem mesmo mais violento. Ficou de percebia! Isso, leva a luta até eles. Pode deixar, nobre aliado. Tá, fica calmo. Nossa senhora. Esse não olhem, seus babacos. Fui no BK pra pegar hambúrguer grátis. Pode? Tá tendo? Mano, eu vou me proteger. Agradeço depois.
anda direito, bundão. Não. Ah, tá. Os caranguejos e as crianças humanas concordam que as crianças humanas merecem... Usa sua fúria, Capitão Diabetes. Usa! Você levou um pau do caranguejo estúpido. Filho da puta. Abram alas pro Mysterio. Sem piedade. Sem piedade. Isso só vai piorar ainda mais. Agora eles vão ver só. Minha mãe fez um acordo com eles. Ih, como assim, não? Velho? Ah, mas não é possível. Luta como um caranguejo, mata toda a gente. Talvez você gostaria de falar com o meu gerente. Ah, sim, você matou ele. Nossa, velho. Essa nem ganhou nada, hein, pirralho. Arrombado. Capitão Diabetes, prepara o ataque. Agora sim! A gente pode ser amigo depois que você sair do hospital. Ah, sacanagem, velho. Eu ajudo vocês a escravizá-los. Pede pro seu namorado massagear isso aí. Lixo. O que iria reduzir esses idiotas a cinzas? Já sei! A ira do Pipa! Aqui vamos nós! Brabo, brabo. Pipa, mano, é muito brabo, mano. Minha mãe... Velho, por que a palavra camuflagem se escreve camuflagem e não... Continue lutando assim, Pipona. Minha mãe trabalha com comida, então o funcionário do BK oferece um hambúrguer em troca de comida. Ah, tá. Ah, não! Perdemos o herói! Oh, nos. Assim, essa agonia nunca terá fim! Pelas imóvel e suas subsidiárias! Morreu. Perdemos um! Reagrupar! Nossa! Perdeu nada, mano. O Mysterio nem morre. Ele é muito barato, velho. Muito bem, bundão. Contemple o verdadeiro poder da diabetes. Não puedo. Pipa humana devia se chamar Pica Humana, porque ele é muito brabo. Devia, mano. Ele devia se chamar Koala Irineu. Esse sim é brabo. É verdade. Esquisitas por aqui. Estou congelado e bem fresquinho. Morreu. Com inclusão. Eu concordo com ela. Um dia ele levou uma facada e deixou a faca cega. Caralho, velho. É sério? Que pica, mano. Caralho, que história de superação, velho. Sério. Cadê a casa do... Tá aqui. É lá no quarto dele, né? Opa. Detesto ver o Craig tão pra baixo. Acho que ele e o Twig podiam se entender. Ele não abre o chuveiro, ele encara o chuveiro até ele chorar. Caralho. Eu vi no choque, meu Deus. Onde é o quarto dele, velho? Não. O que é isso? Opa. Ah, não. Eu bati nele? Pausa. Ah, tá. Ah, não, calma. A pausa. Thank you.
Pronto. Devolve o Sharp ao Tweak, maravilha. Eu amo esse nome, mano, sério. Ah, não, calma, eu já desci aqui, né? Pra fazer a missão dele. Ô, velho, não tem... Nossa, não tem negócio em nenhum lugar aqui, cara. Viagem rápida. Vambora, gatinhas. Quero ver pornô, porra. I sharpen my ninja stuff for nothing. Nothing. Eu sou o menino mais veloz da cidade. Veloz da cidade. Até mais, novato. Até mais, meu bro. Tamo junto. Quando você der isso pro Tweak, deixa bem claro que se você der as costas pra alguém, não tem mais direito de ditar as regras. Sabe por que em Inglaterra e Estados Unidos não podem jogar xadrez? O que você vai querer hoje? Eles não podem jogar xadrez? Ah, ele finalmente decidiu ser racional, hein? Aqui está o notebook idiota dele. Ah, olá. Você é um novato, não é? Escuta, eu tô vendo que você tá se esforçando muito para fazer o meu filho e o namorado dele voltarem. Bom, eu fico muito agradecido. Ter um filho gay é muito bom para a cafeteria. Acho que eles só precisam de uma terapia para casais. Pode entregar isso ao Craig? Talvez juntos a gente consiga ajudar, né? Ai, meu Deus. Cadê ele? Terapia? Tu que quer que eu vá pra terapia com ele? Nem fodendo. Fala pra ele que eu não vou pra terapia nenhuma, a menos que você vá também. Preciso da minha equipe de suporte. Caramba, what the fuck? Porque um já perdeu a rainha, o outro as duas torres. Nossa, Koala, que dó, mano. Oi, eles são guias na série? O que você vai querer hoje? São. Como? Terapia de casal? Com Craig? Tá de sacanagem comigo? Tá, beleza, eu vou. Mas só se você for também. Parece que você consegue fazer ele usar a cabeça. Tá bom, então. É isso. Fale com o seu Tweak. Sem dúvida, é super da sua parte ajudar os meninos. Caralho, que foda! Tá, e agora? Encontre os amigos da liberdade na prefeitura. Tem que esperar agora? O traje bate do super, do super ele choque. É a mão que segura. Eu sou o menino mais veloz da cidade. Veloz da cidade. E agora a missão deles? Eu já poderia ter tirado milhões de selfies. É sério. Melhor correr rápido. Beleza. Tá afim de ouvir um segundo sozinho? É, pode chegar bem pertinho. Mano, essa música da menina super poderosa é maravilhosa. Zona econômica expandida das Raisins. Agora morram, fofos. Pode com eles, novato. Com elas. Mano, ninguém respeita o pronome de ninguém, né? Incrível. Bambobô, bambolê, bambobô. Vamos brincar de bambu, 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 bambu. Havia mais desse peito do que imaginamos. Preciso retocar a maquiagem. Nossa. Passa um pouco
Jasmine, não se levante. Senta fora, Edu. Vamos brincar. Vamos, bambolê. Nem meu podólogo ia salvar esse vilão. Podólogo? É tipo o que o Alfred faz pro Batman? Que porra é essa? Não é possível. Acho que vai perder. Ah, não, mano. Nem vai ver o que eu digo. Tem mulheres que são assim na vida real? Como assim? Putz, não é não, velho. Deixa pra próxima. Isso mesmo, amo você, Joelida. Ah, tá. Retaliação com inclusão. Ai, cola, tô incrível, mano. Amo você, meu bro. Mano, nem fodendo que não tem mais... Aí! A gente venceu, porra! A gente venceu! O gabinete do prefeito tá parecendo uma fortaleza! Como o Catman fez isso? Ele faz o que ele quer. Ele é o prefeito. Olha, lá na janela. Vão se fuder! Agora eu vou provar um monte de leite pra fuder com todos vocês, seus merdas! Ah, não. Já era. Perdemos. Mas a gente não pode perder. Azeite, Kyle. Graças ao novato, o Cartman virou prefeito e não sobrou ninguém pra nos salvar. Ai, meu novato. Deus. Novato, responda. Quem é? Esse com certeza é o Morgan Freeman. Jovem, aconteceu um salto temporal. Eu imagino que ele tenha vindo do seu cu. Venha para o restaurante de tacos. Temos que consertar isso. Vocês ouviram? Todos os amigos da liberdade no Tacos do Freeman agora. Esse justiceiro tá tirando toda a graça de ser um policial. Acredito que ele tenha vindo do seu cu. Mano, não é possível. Não, não é possível que eu não tenha mais... Não, não vou deixar isso. Não. Mas não é possível que eu não tenha mais viagem rápida por aqui, velho. Só tem aquele ali. Vai de bambolê. Se for fazer as secundárias, é o momento. Ah, é? É o último negócio já? Eu vou fazer então. É porque tem negócio de ficar rodando. É porque tem negócio de ficar rodando o mapa, velho. Tipo esse aqui, ó. Tá ligado? Eu queria fazer do terapia de casal, velho. Eu queria ver eles se reconciliando. Eles são mal fofinhos. Prontinho. Quer um calendário autografado das garotas Racing, amorzinho? Vem pegar. Ah! A indicação era pra ser na escola. Não sei porque não tá aparecendo. Putz, bugou, que mano, será? Que tal umas batatinhas de entrada antes da surra? Acaba com eles, babaca. Elas. Ninguém respeita. Amiga, por favor, não me ataca. Por favor. Por favor. Parece você, muito fofa. Ah, Koala, obrigada. Quer namorar comigo? Todo mundo satisfeito? Não, não vou. Ótimo.
Rei. Por que eu tô chamando de koala, velho? Anda! Tá limpo. Mano, não, cara. Não te odeio, oi, velho. Pessoal. A diversão já tá tendo ato falho, mano. Minha vez. E a segunda vez, velho. Eu morri de cola de novo, amigo. Tá foda. Ah, cara, tá tendo muito ato falho. Eu sou muito foda, então. Temos boa chance. Veio aqui pra apanhar? Vou falar pra adiantar o seu pedido. Não é possível, eu vou ficar contra elas. Eu não, eu sou potente, mano. Não, mano, eu sou potente, cara. Tudo bem, Mistério? Quem pediu uma surra moda antiga com pitadas de maldade? Eu me ama. Eu te amo, cara, mas... Quer fazer alguma coisa? É que pariu, porra. Engraçado, né? As pessoas falam que me amam, mas cadê o pique de R$50? Ah, então tudo pra você é dinheiro, então, né? Tudo pra você é dinheiro. Beleza, Koala. Nada tem a mão. Vivo chegando. Sim. Beleza. Vou mostrar o segredo que a gente usa nas nossas frituras secretas. Putz, talvez... Putz. Talvez eu ataque alguém ali de cima. Ah, boa. Que ousadia desse vilão! Eu vou te bater como minha mamãe batia no papai, voltei. Docinho. Meu Deus. Lá vamos nós! É nessa hora que os bandidos se arrependem das suas escolhas de vida. Sou uma puta mercenária, amor. Meus silicones não vão se pagar sozinhos. Beleza. Pronto, consegui. Fiz. Cadê o Jimbo? Nem sabe onde você mora, Mosquito. A gente vai na sua casa e imita a sua força. Beleza, vem aí. Tá. Não, ela falou arrebentar você na força, né? Deixa o peixe gay ser o peixe gay. É o que eu falo. Claro que você não entende. Como poderia? Deixa o peixe gay ser o peixe gay. O que o peixe gay tá fazendo? Pergunto. É o meu grande desafio. É o peso nos meus ombros. Conscientizar as pessoas. Caralho, passei. Bem, eu... Mas como você poderia? Você está trabalhando com um modelo antigo. Eu sou original. Sabe, os artistas me consultam o tempo todo. Tipo, peixe gay, onde você encontra inspiração? Tá tudo errado. Porque eu não encontro inspiração. Eu sempre tive. Eu saí de um ovo e já era um peixe gay. Logo de cara. E não dá pra mudar o peixe gay. Isso tá dentro e em volta de mim. Igual o ar. Ou água? Não, igual o ar. Nós no ar, certo? É por isso que eu não temo o futuro. O futuro não me assusta tanto quanto você. Na verdade, eu não tenho medo do amanhã. Eu queria muito... Você tá com medo porque tem medo do desconhecido. Mas veja, não tô com medo porque eu sei. Amanhã eu vou continuar sendo o filho da puta do peixe gay. E... Eu não sei. Pra mim isso... Tá bom, mano. Pera, o negócio do Jimbo tá aqui dentro. Ah, cara, é aquela criança de ontem que batizou minha bebida e não deu gorjeta pras garçonetes. Cartão sem crédito. Tem missão lá, hein? Aquela foto. Que foto?
foto. Vamos brincar de bambu, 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 bambolê. Ah, foto aqui, ó. Nossa, nem vi. Como eu pego isso aqui? Ah, tá. Você é um daqueles nanicos? Nick é você. Carteira do Jimbo, pronto. Cadê ele? Vamos brincar de bambu, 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 bambu. Precisa ir em algum lugar. Mó fome, mano. Prontinho. A galera anda muito estranha nesse jogo. Velho. Parar. Cara, você achou? Escuta só, justiceiro. Se você se meter em treta, dá um grito pra mim e pro Ned que a gente manda bala em quem estiver enchendo teu saco. Oh, nice. Nice. Tá, os outros ali são coisa, né? Eu sempre imaginei efeito sonoro de tic-tic-tic com eles andando. Tu conseguiu fazer aquela receita? Que receita? Uma brincadeira, vamos ler. Esse tá com o Supremo aqui? Ah, esse aqui? Ah, tá. Lemburrito. Balde de suco de Lembrovita. Brownies com recheio duplo da senhora Cartman. Ei, novato, pra onde vamos? Nem pedindo o que vocês estão falando. Ah, meu, tá tudo bem, sério. Aí tem que caçar 10 de... Nossa. Não vou lá na escola, vai. Pra saber... Pra Kevin. Porque os outros agora tem que pegar item, véi. Até mais, novato. Eu pedi no sorriso do Duque. Ok, novato. Parece que o Twitch e o Craig concordaram em fazer terapia juntos. Ok? Você pode nos encontrar na escola? Obrigado. Oi, novato. Os meninos e eu estamos na quadra para alguns exercícios de terapia. Encontra a gente lá, ok? Ok. Onde é? Jim, é aqui, né? Ah, oi, novato. Vem cá, senta aqui. Ok. Aparentemente estamos tendo uma pequena rusga, ok? Mó fome. Craig e Twig concordaram em fazer terapia de casal, contanto que você esteja presente, novato, ok? Craig, o que você quer dizer ao Twig? Eu acho que é ele que tem algo pra dizer pra mim. Ok, ok. Twig, quer começar? Pode ser? Se ele vai agir assim, eu não tenho nada a dizer. Ok. Ok. Bem, talvez... novato, o que você pensa disso? Bem, isso não está indo muito bem. Ok. Meninos, eu quero fazer um exercício com vocês. Eu tenho algumas crianças aqui para ajudar. Quando queremos fazer terapia, a primeira coisa que precisamos é colocar nossos ressentimentos para fora, ok? Então vamos colocá-los para fora. Saiam ressentimentos. Ok, agora, em um relacionamento temos também as expectativas, ok? Porque expectativas levam a ressentimentos, que por sua vez trazem acusações. Venham acusações, ok? E então tudo isso leva, obviamente, à vitimização e ao afastamento. Agora, vocês precisam aprender a superar todas essas coisas, ok? Prontos? Prontos? Mete o pau neles. Ali estão eles, Twig e Craig. Vão lá e desçam uma porrada neles. Você também, meu. Vocês são boiolas, é que eu sou o problema, homofobia é crime. Não gosto de viado, se ligue, eu, hein. Você é viada também.
Eu não, eu sou freira. Beleza, mano. Beleza. Comece a dança. Não literalmente, porque eu não danço. Então a luta. Detona, novato. Ai! É isso aí! Acerta esse merzinho! A tempestade chegou! Porra! O que era o sorvete? Já é maraviada? Feira boiola? Aí eu tô com essa porra, isso mesmo. A sacanagem! Seus peitos estão me assustando, bundão! Porra! Super Craig? Tá mais pra Super Burro! Tá, nerd do trovão. Nerd. Nerd. Mano. Coloca isso no seu guaxingrão. Nossa. Faz bem, não faz? Isso aí. Ih, outra sacanagem do afastamento pra cima do gente. Au! E como responder ao afastamento quando é óbvio que ele está emocionalmente indisponível? Eu ia bater nele. Ouça seus instintos dessa vez. Ah, você meteu na conversa pra quê, dupla? As expectativas eu já achei a Mara boiola, sabe? Não precisa esconder, Mara. Todos somos viados no fundo. Boiola é você, dupla. O importante é que importa, sabe? Mara, 1200. Só o que tenho pra te dizer. Que 1200 tirou isso de onde? O que é 1200? Eu não entendi. Porradaria! Ai! Tosco! Não, você que é tosco. Você é o tosco mais tosco de todos os tempos. Tá vendo? Gostou desse afastamento? Agora vai chorar, é? Caralho! Lá vem os ressentimentos de novo. Ai! Porra, mais ressentimentos. Você tem que deixar eles pra lá. Okay. Sou eu, Super Craig. Socão impetuoso. Porra. Expectativas não se vão tão facilmente. Sempre tem mais expectativas. Okay. Ah, não. Não é possível, velho. Ah, meu Deus. Ah! Vocês têm que trabalhar juntos pra eliminar todas essas expectativas. Ai, meu Deus. Twig, ele tem razão. Ai, meu Deus. Só vamos nos livrar das expectativas e de tudo mais se fizermos isso junto. Craig! É, vamos lá, Craig. Ai, meu Deus. E agora? Tá, tá. Acho que tô pronto. Opa, que pariu. Sempre que precisarem de algum conselho, ok? É, isso aí. Obrigado pela ajuda, novato. É, vamos se fuder, expectativas. Que valeu, novato. A gente ainda vai ter muito trabalho, mas a gente quer fazer isso junto agora. Vamos, Craig. Eu vou pegar o seu notebook. Caralho. Caralho, velho. Isso foi muito bom. Agora é a saúde deles mesmo. Ah, não acredito que eu só fiz isso no final, mano. Ah, não acredito, cara. Essa melhor ult do mundo, velho. Essa missão é incrível, mano. Me dá 200 reais? Não. Mara pegou 200 pessoas numa noite. Ela é a Belle Belinha? Caralho, até escutou, catarrei tudo.
Jojo gostou muito. Claro, cara, virou anime do nada, velho. E o menino chutou a criança ali. A porra do terapeuta girou a criança, chutou, mano. Como que ela descobriu que a Maria é a Bela e Belinha? Tô chorando, mano. Tô chorando. Precisa ir em algum lugar. Ai. Ai, meu Deus. Deixa eu ter criança, chuto. Ai. Ah, cara, eu queria estar com eles, mano. Eu chuto, é um esporte legal. Ah, que legal. Teu cu, eu, hein. Vou dar exposição no dupla no Twitter ainda. Pior que esses novos amigos da Liberdade até parecem um grupo de super-heróis de verdade. Pode comigo. Senhor Black. Derrubou o negócio que tem em cima? Pro buraco! Em cima do quê? Uhul! Valeu, Justiceiro. Vê se te cuida. Lembra quando os filmes do Super-Homem não faziam chorar? Claro que me lembro! Ah, eu me lembro! Lembra quando o uniforme do Batman... Esse Justiceiro fez todos nós... O uniforme do Batman tinha mamilos? Ah, dupla. Vai com calma, super-herói. Ah, derrubei. Nossa, acho que eu fiz isso no primeiro episódio, mano. Maravilhoso, cara, sério. Precisa ir em algum lugar. Rápido. Ah, mano, eu tô muito triste que eu liberei essa ult deles só agora, cara. Pô, se eu soubesse que eles tinham ult juntos pra sempre. Prontinho. Eu tô triste. Tomara que se sinta bem assim, idiota. Agora vai pra fazenda. Que fazenda? Ah, a fazenda ali. Parece o rei falando esse menino. O... Ele? Ei, novato, pra onde vamos? O passo rápido? Nada a ver, mano. Você é louca. Você tá louca. Tá de louca. Você não sabe falar. Ah, tá. O professor do rei, ele nem tá aqui. Lembro Cheeto de chocolate. Ai, meu Deus. Eu consigo fazer mais? Não, né? Invocação do peido temporal. Foda-se. Dia, como é que eu posso ajudar? Opa, mano, beleza? Olha, por acaso tu estás tentando seguir por essa estrada? Essa estrada leva pra terras obscuras e misteriosas, onde as pessoas somem e ninguém nunca mais ouve falar delas. Se eu fosse tu, eu não seguiria por essa estrada, não. Ai, que merda! Você tá na varanda hoje, né? Esse é no meio da luta. Será que o rei tem um pé grande? Cara, tem um lugar aqui que tem que subir ali, ó. Tá, é bom pra pegar o trator e atrapalhar o trânsito na rodovia. É safado, cola. Por que a pergunta? Olha o que põe isso aqui.
Quer ver? Vem de PV. Ai, meu Deus, mano. Foda-se. Posso aí colocar isso pra impedir ele. Ele não consegue te seguir. Não! Ah, tá. Entendi. Trouxa, trouxa. Não acredito. É um gatinho. Ah, tem um gatinho ali em cima, meu Deus. Pronto. Nossa senhora. Que nada, ela calça 23. Meu Deus, velho. Causa. Ela causa 23. Lembra do You Can't Do That on Television? Ah, lembra daquilo? Ah, eu me lembro. Ah, lembro sim. Eu adorava. Lembra quando a gente vivia sacaneando os argentinos? Claro, eu lembro sim. Meu Deus. Onde estou, mano? Eu estou indo embora. Welcome to Canadá. Meu Deus, essa porra... Oi, colega. Você chegou ao Canadá. Meus parabéns. Você não pode entrar. Aqui é foda demais. Tudo é muito legal e bacana. Pena que você não pode entrar. Ai, colega. Tem um cara aqui que quer passar pelo muro. Eu deixo ele entrar? Não, ele não pode entrar aqui. Uma pena, aqui é foda. É, eu sei. Até disse pra ele. É super legal aqui dentro. Você disse pra ele como é legal aqui dentro? É, disse que é super legal. Diz pra ele que é bem mais foda aqui do que aí do outro lado. Ouviu só, colega? É incrível aqui. Você tá perdendo essa. Ele tá perdendo mesmo. Pois é, acabei de dizer isso pra ele. Ah, você já disse isso? É, já disse, colega. Ah, ótimo. Vai na boa, cara. Você também, amigo. Ah, eu não posso entrar no Canadá como no Stick of Truth, mano. Olha, colega, talvez role uma DLC, sei lá. Mas por enquanto vai tomar no cu. Opa. Ah, nossa, isso é incrível demais. Posto que quer dar uma olhada, só que não dá. Vocês viram que um real vale 27 pesos argentinos? 27 pesos é muita coisa? Agora eu posso sentar pra sempre? Posso. Ué, por acaso tu estás tentando seguir por essa estrada? Essa estrada leva pra... Estás tentando seguir por essa estrada? Não sei, nunca fui pra Argentina. Um pouco disso, pirralho? Claramente é um cara fazendo sotaque podre, ou hein? É que o negócio não era nem pra ter esse sotaque, eu acho. Mas eu não sei se eles estão zoando mesmo. Porque, enfim, é South Park. South Park zoa tudo. Bate neles pra testar? Putz. Tô longe.
기드가 어디 있지? 벨레자, o novato chegou. O Morgan Freeman disse que pode nos ajudar a deter o Cartman. Como vou te deter ele? Ele já foi eleito prefeito. É culpa do novato. Ele que peidou a gente pro futuro. Novato, os seus peidos aceleraram o tempo. Nós temos que voltar e impedir que Mitch Conner seja alçado ao poder. Este é o Nacho Quesarrito Sete Camadas com carne e chipotle supremo. Na última vez que um cara comeu, peidou tão forte que criou um buraco de minhoca, permitindo a viagem no tempo. Agora, eu tenho que te advertir, amigo. Depois que você comer o Nacho Quesarrito Sete Camadas com carne e chipotle supremo, não tem mais volta. Certifique-se de que você tem tudo o que precisa antes de comer isso. Entendeu? A identidade do novato é a melhor. Às vezes nem dá pra saber se ele é homem ou mulher. Olha, ele já deixou avisado, velho, ainda. Ele deixou avisado. Tá, a gente nunca mais vai fazer isso. Ah, mano. Então, pronto pra comer o Nacho Quesarrito Sete Camadas com carne e chipotle supremo? Só bora. Ai, meu Deus. Agora você precisa peidar de volta no tempo para antes de o Mitch Conner ser empossado prefeito. Você consegue. Acredite em si mesmo. Ai, meu Deus. Meu Deus, eu vou criar um buraco de minhoca, mano. Novato, acho que não está dando certo. Você está acreditando em si mesmo? Ah, não! Você não acreditou em si mesmo! Você não acreditou em si mesmo! Ai, meu Deus do céu, velho. Como que pode acreditar em si mesmo? Feliz Natal! Feliz Natal pra todos! É Natal de novo! Para ficar doidão! Mas que porra! Tarde demais! O novato nos mandou para o futuro quando o Cartman já virou prefeito. Você tem que nos levar de volta, novato! Para antes disso tudo acontecer! Não tá funcionando! Eu tô achando que o novato tá com o cu quebrado. Meu Deus, eu quebrei quebrou meu cu. O cu? Não seja idiota! Ferramenta tem razão! Temos que levá-lo ao médico rápido! Toma cuidado, novato. South Park é muito perigosa no Natal. Ai, meu Deus. Oi, meninos. Feliz Natal, ok? Tô acabado. Parece que faz um ano que é Natal. O que eles botam nessas bebidas? Senhor Mac, tem que encher sua bebida. Você tem que parar de beber. Ah, mas é Natal, ok? Não vejo qual é o problema em um pouco. Essa não. Eles voltaram. Não precisam ter medo. Viemos apenas celebrar a chegada do nosso Senhor e Salvador. Feliz Natal, galerinha. Ah! Olhem só, é o justiceiro que o prefeito falou. Quem matar ganha um prêmio. Eba! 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 Derrote as criaturas da floresta. Dos céus, a justiça em Wicca. Meu presente de Natal. Invoca uma versão sua do passado, cancele a vez do inimigo. Tal pra... Estamos com botões até o pescoço. Ah, não acredito. Não, vocês estão fodidos. Acabou, acabou pra esses bichinhos anticristo, velho. Uhul! Salve, diabo! Quatro rodadas! Nunca mais vou usar esse negócio, mano. Encheu de fogo. Ai, Rapuzeto! Sua magia sombria é excelente! Salve, diabo! Nada supera o fogo do inferno! Cara, esses bichinhos são impossíveis de derrotar! Eles vão matar a gente! Já era! Espera um minuto! É Natal! Eu sei quem pode ajudar! Novato, você tem que rezar pra Jesus! Sim, é claro! Novato, você tem que colocar sua fé em Cristo, está entendendo?
Reze pra Jesus, novato! É a nossa única esperança! Papai... Não é o suficiente, novato! Você tem que rezar mais pra Cristo! Ai, vai! Anda, novato! Coloca sua fé em Jesus! Vai! Papai! Jesus, me salva, porra! Ai, graças a Deus, velho. Caralho. Meu Deus, Papai Noel cracudo. Muito bem. Quero saber quem foi o puto que chamou o Papai Noel do céu. Vocês mataram minhas renas. Ah, não, mano. Santa. Boa, velho. Ei, olha, é o Papai Noel. Papai Noel? Agora podemos devorar a carne dele. Salve o diabo. Ah, vocês, bichinhos do inferno de novo, hein? Papai Noel vai botar pra fuder com vocês. Caralho, brabo, véi. Pica. Ah, droga, a gente não esperava que o Papai Noel fosse aparecer. O que a gente faz agora? A gente tá no aperto aqui, coelhão. Não fica assim, ursão. Carambolas, eu posso ser o sacrifício. Uhul. Ah, não, velho. Papai Noel vai estacionar o trenó no seu cu. O que isso aqui faz? As criaturas da floresta odeiam pão de gengibre. O que isso aqui faz? Caralho, eu posso atacar 3 pessoas, mano. Causa um dano de repulsão, acho que não se comportaram esse ano. Eu quero saber o que é isso aqui. Quem Sou vai jogar? O Papai Noel. Visito crianças quando elas estão dormindo. Ah, não. Eu tenho que botar isso. Tá. Lá vem o guaxininho. O guaxininho. Lá vem o guaxininho. O chininho, mano. Meu Deus, o chininho. Mano, eu vou ficar aqui com... Não, não vou, não. Bolsonaro? Ah, não, Nossa, Papai Noel. Eu tô me sentindo meio esquisito. Viva! Nossa, boa, boa. O fogo do inferno não é legal? Peraí! Caralho! Outro botão, hein? Por que não? Ah, agora eu podia deixar... Porra. Tá. Um soco com o poder da justiça! Se matar crianças é errado, eu não quero fazer o certo. Ah, não consigo, velho. Que bosta, que bosta. Lá vou eu, crianças. É tão bom quando trabalhamos todos juntos. Mano, mas que demônio. Deixa comigo. Muda direito, bundão. Prepare-se para o seu fim. Nem vai ver o que te atingiu. Venha! Quero ver você tentar isso quando arrancar seus olhos. Lá vou eu! Não é temporada de caça, seus brutos! Oba, vou seguir a vontade do diabo! Te peguei! Mostrem do que somos capazes, bundão! Arrebenta eles, bundão! Mas não é possível. Tá na hora de chover fogo. É, sem fraqueza. Vamos ver se o seu braço é macio e salgadinho. Sua morte foi em vão. Porra, velho, o dano que essa puta dá, mano. Cuidado.
Nossa, os chumos estão todos fodidos, velho. Olha, gente, Capitão Diabetes é legal. Salve o Senhor das Trevas. Filha da puta, velho. Você é o melhor, Castore. Ai, droga! Tô me sentindo filhote. De repente, me deu uma vontade de voar para a estratosfera e atomizar esses filhos da puta. Disparando lasers. Eu devia ter usado a ult do menino, mano. Não pedi isso de Natal. Epa, do menino Mysterio. Agora é minha vez. É Papai Noel tem ult? Eu acho que não, que não apareceu ali. O diabo manda saudações calorosas. Surra natalina. Ele nem ataca o Papai Noel, velho. Conto com você, ajudante. De bater numa fêmea. Sente o fogo do inferno. Ah! Usa sua fúria, Capitão Diabetes. Usa! Salve o diabo! É. Nossa, olha diabo. Isso, velho! Qual viadão, belo assado! Obrigado, amiguinhos! Viadão! Caralho. Inspirado. Morreu. Morreu não, acabou. Puta que pariu. Vão interromper que esse fogo queima. Não é gostoso como o fogo do inferno. Parada, diabetes! A gente pode ser amigo depois que você sair do hospital. Eu já tava roendo as unhas. Eu te protejo até o fim. Isso foi ótimo. Obrigada. Agora eu me sinto perfeito. Completamente. Senta a fúria do Pipa Humana! Pô, mano, eu vou dar isso aqui pra ele. Morreu. É agora. Quase morreu. Aumentando! Tem o quê? Me controlar por todos! Ai, ai, ai. Ha! Menos um bichinho arruaceiro. Pronto, não coisa mais. Agora eles vão ver só. Gosto do seu estilo, novato. Morreu? Morreu. Boa. Quem quer carrapatos? Ser humano, ainda que quente, dá um ótimo abrigo. Espero que você... Esse bicho só tá queimando, velho. Nem ataca. Diabetes, prepara o ataque. Nossa. Caralho, é verdade. Tem o celular da classe. Eu vou usar. Eu vou usar. Quero saber o que é. Tem do Ned ainda. Do Ned e do Jimbo. É isso aí, vadia, você tá morta. Ai, que buceta, velho. Diabo, não me abandone agora! Com força, mestre! Bate com força!
Eu vou usar do Jimbo, vai. Eu consigo usar, na verdade. Estão vindo direto na gente! Meu Deus. Easy. Nossa, esses bichos foram chatos, viu? Porra. Valeu pela ajuda, Papai Noel. De nada. Agora, que porra que está acontecendo? Foi mal. A gente tentou voltar no tempo, mas o novato quebrou a fenda na bunda. Aí a gente está tentando levar ele para a clínica de aborto. Ah, a fenda que a bunda forte. Consertem a bunda dele. Papai Noel vai segurar esses bêbados escrotos. Vamos para a clínica de aborto. Meu Deus. Tá, calma aí que eu consegui um artefato. Porra nenhuma, mano. Não consegui nada. Dedos críticos errados. Ah, foda-se. Nossa, eu tenho um monte de coisa, velho. Nossa! Calma, o que que eu tenho mesmo? É esse aqui? Esse aqui é o quê? 20%. Porra. É isso. Abre presentes? Onde abre? Não, não consigo mais. Receita de orbe da introspecção sublime. Quê? Que isso? É coisa consumível? Não, né? Nossa senhora, velho. Afastem-se, crianças. Temos muitos abortos pra hoje. É Natal! Precisamos de um médico pra cuidar do nosso amigo. Deixa eu adivinhar. Tem um furo bem no meio. Haha. Não! É sério, acredite na gente. Não era pra ter acontecido isso. Temos que deter o prefeito. E nós sabemos como. O prefeito? Aquele filho da puta transformou a cidade num puteiro. Nós sabemos como acabar com isso. Por favor, cuida da bunda do nosso amigo. É, tem uma fenda aqui mesmo. Dá pra consertar? Eu coloquei uma tala e uma tipoia pra tirar a pressão do esfíncter. Tente de novo. Leve a gente pro passado. Você consegue, novato. Vamos. Você consegue, mudão. Acredita em si mesmo, novato. Porra. Nossa, eu fui pro muito passado, velho. Querido, seus amigos estão na porta. Estão te chamando pra brincar. Fico feliz que nosso filho tenha feito tantos amigos em tão pouco tempo. Viemos aqui para nos esconder. Mais amigos só vão trazer mais problemas. Deixa de ser paranoico. Tem que parar com essa coisa. Você não era assim. Ah, corta essa porra! É só assim que eu relaxo de tanto ouvir as suas merdas, caralho! Ah, e aí, jovem? Não tinha te visto aí. Os seus amigos estão lá embaixo. Vão lá brincar. Meu papai tá vivo, mano.
de super-herói, idiota. Anda, novato! Castiga eles pra valer, meu rei! Sai da frente, pessoal! Temos que deter o Cosma antes que ele comece essa merda toda! A gente parou de brincar de super-heróis há uns 5 dias! É, caiam fora, babacas! Isso é sério! Sou eu, o Crank! Se fuder, eu sou o Crank! Não temos tempo pra isso! Afastem-se! Temos que deter o Cosma! Vocês vão ter que passar pela gente e pelo nosso rei! Ah, meu Deus! Eu vou lutar comigo mesmo, velho! Meu Deus! Calma aí! Nossa! Mano, eu vou lutar com eles mesmos também, mano. Ha, meleca! É isso, né? É o Clyde, o Butters, o Caio e o Craig, na verdade, mas sou eu. Nosso rei não deixará que passem! Seu rei não é páreo para nós! Caralho, minha vida, mano. Deixa que esmaguemos ele, ó, rei. Vou tirar uma amostra de sangue agora. Cara, você tá forçando a barra. Pode ir lá, novato. Temos que proteger o rei. Tipo, a gente não ia lembrar se tivesse lutado com a gente mesmo no passado. Eu lembro de lutar comigo no passado. Quer dizer... Preparem-se para sofrer. Ah, eu quero um lacaio. É. Para el rei. Ai, não puedo, porra. Como conseguiram voltar no tempo? O novato usou os poderes de peito para rasgar o espaço-tempo. Mano, não tinha isso, não. Não consigo inventar uma coisa melhor que isso. Ei, deixa ele em paz. Mano, não tinha isso. Vamos lutar em sua honra, ó rei. Ai, meleca, volta, meu rei. O guerreiro mais forte do rei pode cuidar desses doidos. Meu Deus, derrote o Clyde, guerreiro. Meu Deus, eu vou ter que derrotar todo mundo, mano. Pelo rei! Pelo rei! Viva longa o rei! Eu enfrento você, eu? Eu te dou cobertura. Esses primitivos não têm chance contra a nossa tecnologia do futuro. Vai, bundão! Ah, eu posso usar... Voltar, foda-se. Ah, não, mano. Nossa, eu podia usar a ult do Craig e do Twig, né? Opa. Porra. Acabou. Oh, no. Morreu. Opa. Quase morreu. Mano, o que é mais legal do que matar você mesmo, né? Esse é um trabalho para o trapaceiro astuto do rei. Você não vai aguentar lutando contra todos nós, antigo... Eu... Não seja tão idiota, estúpido Craig. Bonshin no jutsu. Ah, não. Não pode ser, velho. Né? Que coisa besta do caralho. Ah, acho que eu vou encarar esse cuzão. Derrote o Craig, ladrão. Ai, meu Deus. Ah, eu cuido da sua retaguarda, Craig. Ok, eu vou acabar segurando vendo. Agora é sua rei, novato. Minha vez. Haha, então, se eu me der uma surra, nada disso vai acontecer, né? Vem me pegar, trouxa. Ah, tá todo mundo aqui em dobro. Tem um excesso de gente.
Aqui vou eu. Ué, eu não... Eu não congelei ele, mano. Filho da puta. Mas eles nem vão me atacar porque eu tô invisível, velho. Que bom que eu tô trabalhando contigo, novato. Ai. A carinha dele. Olha só, o cajado da verdade é só um graveto. Engole o que disse. Você só tá bravo porque é verdade. Socãozão impetuoso. Socãozoso. Ai, que merda, eu não consigo atacar ele, mano. É isso aí, né? Ai, vai, não entendeu tanto assim. Que tá afim de ver mais garotos lindos lutando? Ah, cara! Imadayo, kimi no chikara o boku ni chōdai. Ai, mano, eu amo esse aqui, essa última. Velho, por que que eles são animers? Você fala do dia inteiro ou só dos últimos 5 segundos? Nossa, velho. Ai! Deixa nosso amigo em paz, vilão. Amigo da liberdade ou amigo do guaxinim? Eu te aceito, novato. Amigo da viadagem. Você tá mostrando serviço, senhor do baby. Ah, merda. Eu tô com bravura, trapaceiro. Vingarei você. Guarda essa corte sombria e me ajuda a derrotar essa sacana. Oh, nos. Você é formidável do passado, mas será derrotado por mim. Mesmo com sua guarda, você não é páreo para nós. Uau, Caio do passado tinha uma fantasia legal. O que aconteceu? Ei! Caio, elfo, altaneiro... Alta... Aconteceu. Fogo! É possível, mano. Aí, ai, meio mal com isso. Tem gente sentindo uma baita tonteira agora. E dessa vez não sou eu. Por que, que eu tô invisível? Não entendi. Se a gente derrotar nossos deuses do passado, a gente muda o futuro? Talvez dá pra criar outra linha do tempo. Será que dá pra gente, por favor, criar uma história e ficar só nela? Certo! Abram alas pro Mysterio. Alguém vai ter pesadelo com o Mysterio essa noite. Tenho certeza que todos estão torcendo por você, diz que mulher. Morreu, já foi, soladíssimo, mano. Acabou pra ele. Me fala se tiver a fim de chupar umas vaquinhas. Ou tomar um milkshake ou algo assim. Ah, nem vem que não tem, Clyde. Sinto muito, meu rei. Eu falei. Putz, grila. Não esquenta, deixa comigo. Lutaremos ao seu lado, meu soberano. Ah. Voltamos! Oh, nos. Curva-se diante do rei, novato do futuro. Oh, nos. Vai, rei, vai! Vai, bundão! Mano, não tinha isso, velho. Ah, é minha vez? Beleza. Não, eu quero... Foda-se. Não se preocupe, eu te matei. É mesmo seu uniforme, Supercrad? A gente teve muito menos tempo pra fazer esse jogo. Nossa, esse Craig é chato, hein? Porra. Pode com eles, novato!
Ai, ei! Aia! Você tá bem, bundão? Então, nossos olhos lasers são alimentados por uma bioenergia ou... Cale a boca! Sério mesmo? Ah. Caralho, véi! Merda, por que tem que acabar assim? Se preparem para o enxame! É que pariu, só vou pegar merda. Merda. Surto de rica! Au! Mas que troço nojento, cara. Quê? Hora de lançar minha arma mais poderosa. O martelo do caos. Cobra seus olhos, por favor. Depois, né? Enquanto isso, na sala dos super melhores amigos... Faça-se perdoar as dívidas e libertas dos escravos. Ah, ele só cura, ele não tira status, velho. Ah, mas que buceta, hein? Eu sou mais de curar do que lutar, caras. Mas eu faço os dois. Microagressão! Bate nele! Nossa, filho da puta! Porra! Vamos ver. O que iria reduzir esses idiotas a cinzas? Já sei! A ira do Pipa! Aproveita! Volta os negócios! Finalmente convenceram a gente a brincar de super-herói, hein? É, e olha no que isso deu. Anotar. Achei que eu tinha merda. Acaba com eles, babaca. Nossa, aqui vai demorar, hein? Porra! Para de bater no nosso rei! Essas regras de combate... Ah, é. Posso invocar... Agora tudo fica 4, mano. Cuidado, rei. Mais um alvo na lista do Pipa. Derramem sangue, galera. Calculo que nossas chances de sobrevivência estejam em 90,10%. Caralho. O vento traz a justiça. Pipa humana chegando. Oh, no. Vai que é tua! Ah,
lugar da história. Você tá pensando demais. Nossa, eu não tô comentando mais nada, né? Preparar! Isso, velho! Ai, foi mal mesmo, Pita. Isso aqui é um soco? Não, não gosto muito. Você não gosta do quê, caralho? O crime é uma doença, eu sou a cura. O crime é uma cura. Eu sou uma doença. De você, porra. Não grossa. Beleza, foda-se. Eu não gosto muito da Joey, sabe? Foda-se. Ah, nem fodeu. Ela é meio lésbica. Não perguntei. É isso aí, vadia. Você tá morta. Pessoal, fica você o quê, Mara? O vale inteiro? Porra! Eu te odeio! Nossa, eu odeio o Craig, mano. Corre, por favor. Corre, morre, mano. Filha da puta. Ele tá com 1 de vida. Na mosca. Mata o original e todos somem. É, eu sei, mas eu quero matar o rei. Acabou pra mim. Nossa, se eu morrer, fodeu, né? Como tá minha vida? Nossa, tô com 1 de vida, velho. Nós o protegeremos, ó, rei. Eles derrotaram o rei. Recuem. Ó, merda, o rei foi derrotado. Merda, tô vazando daqui. Boa, nice. Mano, o rei nem tá no meio da briga, ele tá aqui no chat. Beleza. Eu? Parem já, vocês não podem passar, isso aqui é lava. Não temos tempo pra essa merda. Meu Deus, como ele fez isso? Você tá brincando, é como se as regras não valessem. Jesus, vocês viram aquilo? Oi, garotos, acho que o Eric está no quarto dele. Gente! Acabei de voltar no tempo pra falar com vocês. Um gatinho sumiu e tem uma recompensa. Ué, por que vocês já estão brincando de super-heróis? A gente sabe qual é o seu plano, gorducho. Mistério? Mas você é um dos amigos da liberdade. Somos todos amigos da liberdade. Viemos do futuro, seu gordo de merda. Não, eu vim do futuro. Eu só tava indo pra época do cajado da verdade pra falar não com vocês. Não estamos brincando. A gente sabe tudo. Mostra a sua mão esquerda. Minha mão esquerda? Pra... Mostra a porra da sua mão esquerda. Olá, amigos da liberdade. Viagem no tempo. Que merda, né? Connor, o que você tá fazendo aqui? Eu tinha um plano de usar o novato para conseguir o que eu sempre quis. Mas parece que os benfeitores voltaram no tempo só pra me deter. Cosme, eu juro por Deus, se você não parar com isso... Mas tudo bem, porque eu ainda sei de uma coisa que vocês não sabem. E o que é? Como fazer alguém peidar bem forte com um soco no plexo solar. É! Connor, não! É, voltar no tempo, tempo. Tudo no tempo fraco. Não, não tá fraco, tá beleza, beleza. E o jogo bugou. Onde estamos, Connor? Estamos na época em que o super-herói nasceu. Reconhece esse lugar, novato? Meu Deus, eu vou ver meu pai comendo a minha mãe. Sem conseguir dormir. Meu Deus. Por que você nos trouxe aqui? Não entende? Foi essa noite, novato. Isso foi quando seu pai comeu a sua mãe. Você foi até o espelho. Não faça isso com ele. Não entende, Guaxinim? Este é o verdadeiro sonho dele.
consertar tudo. Você ouviu sua mãe pedindo socorro, então você saiu do quarto. Não faça isso, novato. Não dá pra mudar o passado. Claro que dá. Vamos, veja. Mimi. Que foi, isso, mano? Não entende, novato. Eu te dei uma oportunidade. O que vai ser, novato? Enfrentar os vilões de novo? Ou enfrentar o seu irmão jovem? Para impedir que você veja o que aconteceu no quarto dos seus pais. Bandidos? Aí, cara. Somos apenas seguidores. Quê? Você é aquela criança com um zilhão de seguidores, né? A gente pensou... Bom, a gente pensou que se você nos adicionasse, a gente podia arranjar amigos. Porque a gente não tem nenhum seguidor, sabe? Adiciona a gente, por favor. Ai, caramba! Caralho, nosso momento, mano. Nosso momento enfim chegou! Uau! Caralho, mano, eles eram... Pode mandar ver, novato. Seguidores apenas, velho. Apenas. Ah! Ah, tá. Está acontecendo? Ah, nossa, eu tô... Uau! Uhul! Conseguimos, pessoal! Tô tão feliz! Ah, oi, garoto. Tá tudo bem? Volte pra cama, querida. Seu pai e eu estamos ocupados, tá bom? Você conseguiu! Você deteve seu pai e salvou a sua mãe, novato! Isso mesmo! Agora ninguém mais pode me deter! Eu estou partindo para outro tempo. Conanão! Que porra são vocês? Eu sou o Guaxinim. Sou seu filho do futuro. Essa criança do futuro é nossa? Caramba, sabia que isso ia acabar acontecendo. Nosso filho sabe que estamos mentindo e quer respostas. Você tem razão. Foi desonestidade nossa, mas nós queríamos te proteger. A verdade é que sua mãe e eu temos certas habilidades. Poderes, na verdade. Que seres humanos normais não têm. Eu descobri o meu quando era jovem. Um dia criei um perfil no Facebook e em poucas horas tinha mais de 3 milhões de seguidores. Meus poderes são parecidos, mas aparentemente só funcionam no Instagram. Na minha primeira foto eu tinha 4 milhões de seguidores. É claro que poderes assim não passam muito tempo desapercebidos. Pouco tempo depois, sua mãe e eu fomos sequestrados pelo governo. Cientistas passaram meses fazendo testes com a gente, tentando descobrir como nós conseguimos juntar tantos seguidores em tão pouco tempo. Foi lá que eu e seu pai nos apaixonamos, num laboratório frio e desagradável do governo. Sim, de dia faziam experiências. De noite a gente transava gostoso. Combinando meus poderes com os da sua mãe, você já tinha, no instante em que nasceu, 10 milhões de seguidores. Na hora em que cortaram o cordão umbilical, você já tinha mais poder que todas as Kardashians combinadas. Foi por isso que tivemos que fugir. Sabíamos que o governo queria usar você para fazer coisas horríveis. Desde então, vivemos fugindo, mudando de cidade em cidade, tentando estar sempre um passo à frente deles. Só que não importa o lugar, você não parava de ganhar seguidores. Às vezes, eles invadiam nossa casa e usavam nossa privada só para chegar perto de você. Foi por isso que começamos a pôr o remédio especial no seu jantar, Chuchu, para anular seus poderes, mas não funcionou. Eu queria ter esse poder na Twitch. Os colaterais do remédio deram a você peidos mais poderosos e muito fedidos. Nós sentimos muito. Ai, meu Deus! Estou tão aliviado de finalmente contar a verdade. Eu também, amor. Eu acho que não preciso mais beber. Eu não preciso afogar meus problemas nos brownies de maconha. Ah, querida, sinto que nosso futuro vai ser totalmente diferente. Eu acredito em nós. Meu Deus, que nojo. E você, meu amor? Agora que sabe a verdade, você acha que consegue acreditar em si mesmo também? Ai, meu Deus. Eu queria também brincadeira. Beleza, Mara. Queria peidar. Mano, agora eu posso acreditar em mim mesmo. Meu Deus, aperte A pra acreditar, mano. Arco-íris. Novato, hein, Wanda? Aqui é o mosquito. Voltamos. Eu tenho uma questão urgente que vocês nas ruas. Mas onde foi parar? Deixa eu te
menor sentido de aviso. Em que tempo não, não, você, você pode me ajudar? Eu tô com um tipo de problema. Ah, me encontra na frente do Razor, tá? No esquerdo de ligado. Hoje é um grande dia para Southport. Essa cidade tá uma merda há muito tempo. Mas finalmente, Mitt Connor vai tomar posse como prefeito. É uma honra para mim trazer aqui hoje Mitt Connor. Alguém com culhões de verdade para mudar o rumo dessa merda. Você conseguiu, bundão. É o dia da posse. Ainda podemos impedir Connor de virar prefeito. Vamos nessa. Minha nossa, minha nossa. Agora voltou as missões? Voltou, ó. Encontra o mosquito no Raisins. Previsão ousada. Eu faço essa missão, mano? Vou fazer, vai. É o último mesmo que se for. Que se exploda. Por aqui. Calma. Isso é que eu consigo fazer, né? Não consigo. Eu tenho que fazer aquela missão. A principal missão, na verdade. Por aqui! Não tô entendendo porra nenhuma. Mas tá ele! Pessoal! Estão vivos! Graças a Deus! Me decora essa praça tomar posse! Vamos ter que pedir! Você não vai a lugar nenhum, seu merda! Dessa vez vai admitir que você fez tudo isso. Pessoal, eu não tô do lado do Mitch Connor. Para com isso. Você é Mitch Connor. Admita, Cartman. Não, não sou, Kyle. Admita. Não, Kyle. Eu não controlo Mitch Connor. Você é Mitch Connor, sempre foi Mitch Connor e trata de parar com essa merda agora. Então como me explica isso, Kyle? Meu Deus. Ora, ora, ora. Que surpresa. Isso não tem graça, Kyle. Não tô fazendo nada. Cara, vai se fuder. Qual o problema, Guaxinim? Ficou na mão, é? Para com essa porra, Kyle. Por que você tá puto com ele? Porque ele tá fingindo essa merda, caralho. Não tô fingindo, cara. Essa é sua mão, seu bosta. Para de me zoar. Se zoando como, me diz? Porque ele tá me dando uma lição de moral sobre mentir. Ué, então você admite que era tudo uma farsa? Viu só? Ele quer que eu admita que eu estava enganando você. Isso é tudo que eu queria. Os amigos do Guaxinim brigando entre si. Cara, é sério, você tá fingindo, né? Talvez ele esteja. O que significa que o Cartman também estava fingindo. E aí, Cartman, vai confessar? Viram? Isso prova. Viu o que ele estava fazendo? Certo? Não tô entendendo porra nenhuma. Ah, um probleminha de confiança pode acabar com uma equipe. Bem, amigos da liberdade, quem vocês vão atacar? Eu ou o Guaxinim? Puta que pariu, véi. Ah, eu não posso usar o Kyle, né? Não posso. Vamos resolver isso. Quem é esse? Corta essa, cara. Sério, isso não tem graça, porra. Cara, não tô fazendo nada. Fala sério. Que foi, Guaxinim? Não tá contente de me ver? Vai se fuder, cara. Ai, meu Deus. O que tá acontecendo, velho? Essa reviravolta desnorteou até o meu cérebro enorme. Nova regra, qualquer dano em mim, vai pro Guaxinim. Que? Ah, que? Porra! Efeitos de status também. Mas que porra! Mitch, pare! Isso é crueldade. Não dá, Pipo, mana. É a regra. Seu filho da puta. Seu filho da puta. Outro bundão, hein? Por que não? Não, mano, eu não quero atacar o Guaxinim. Putz. Bem, quem você vai atacar, amigo da liberdade? Putz, atacar todo quem mundo. É o vilão de verdade? Ah, muito bem, amigo da liberdade. Caralho. Bateu em mim, foi pro Guaxinim. Ah, Caio, isso é super bizarro. É com você agora, budão. Quem vai ser, eu ou o Guaxinim? Que diferença faz eu bater nele agora, né, velho? Vai bater no Guaxininho? Ah, o Guaxinim não vai gostar disso. Cara, eu te odeio. E aí, com quem você vai lutar, amigo da liberdade? Por mim, qualquer um de vocês pode levar porrada, seus babacas. Socão impetuoso! Eu tinha que atacar alguém, aí... É foda, né? Cara, seu filho de uma puta!
Eu tenho um bom pressentimento sobre isso, galera. Oh, para de se bater! Perdemos o Guaxinim. Oh, porra, puta que pariu, pessoal. Isso não vale. Não mesmo. Ora, ora, ora. Vou te ver de novo, mente do universo alternativo. Ah, puta que pariu. Lá vai. Tá que pariu. Quem ataca agora, velho? Meu Deus. Droga! Você acha que pode vir aqui e inventar regras, impostor? Tudo bem, nada de deflexão de dano. Não vai parar com essa sacanagem, cara? Ah, basta baixar a sua mão. O Mitkona é verdadeiro, é imbatida. Engraçado, eu ia dizer a mesma coisa. Vamos dançar, impostor. Já chega. Caralho. Não tem força nenhuma. É tudo coisa do Mitch. Esse dano não valeu. Ah, é, isso aí vai causar nojo. Mano, essa vai ser rapidinho. Cara, onde você arranja essa energia? Não, essa não valeu. Ah, é, o movimento fica reduzido, ok? Detona, novato. O bundão tá mandando ver. Na verdade, essa não valeu. Mano. Ai, caralho. Quebra a sua mão. Vamos nós. Todo mundo contente agora. Ataca. Foi tosco demais. Bugou. Ah, e agora tem chama. Meu Deus, velho. Acaba com a raça deles. Raça, dentes, tanto faz. Tem uma coisinha pra você. Isso não basta pra me derrubar, amigos da liberdade. Ah! Nossa senhora, o tanto de merda. Me acorde quando for minha vez. Ah, bacana, eu usei um negócio em mim e eu fui inspirado. Foda-se. Mitch, não! Saiam, amigos do Guaxininho. Guaxininho. Ah, eu ainda tô queimando, pessoal. Seu líder tá queimando. Meu Deus, velho. Linha de batida. Eu usei ult. Eu usei sem querer, foda-se. Ai. Yeah. Isso não é o bastante, amigos da liberdade. Ah, isso tá caralho, velho. Concordo. O único jeito de acabar com isso é derrotando os dois. Peraí, o quê? Pera. O Totimo te diz sem roubar, vai. Você não percebeu o que te atingiu, mas com certeza foi Guaxinim. Meu Deus, acertaram o Super Crag. Respira fundo, Twink Maravilha. Nossa, calma aí que eu... Filha da puta. Cobra os seus olhos, pessoal. Enquanto isso, na sala dos super melhores amigos... Faça-se perdoar as dívidas e libertas os escravos. Mua! Bom.
Boa. Nem acabou, mano. Esse Mitikone é um filho da puta, véi. Se eu não for seu pior pesadelo, eu aspiro ser. Formidável como sempre, Mistério. Será? Dá pra avisar na próxima vez que for fazer isso? Eu vou meter porrada. Ai! Caramba, você tem todas! Golpe do Guaxinim chegando! Porra! Bundão? Acho que vai feder. Não! É, vamos foder com eles. Você não tem capacidade nem pra fingir que sou eu. Carmen, essa é culpa sua. Super Craig ao resgate. Ah, mano, mas que merda. Coloca isso no seu quartinho, grama. Essa foi muito boa. Preparada para golpear inimigos em alta velocidade. Sem ressentimentos, pessoal. Você é a doença. Eu sou o Guaxinim. Acontece até com os mais rápidos no bar. Mano, ele tá roubando as falas do Mysterion. Aí foi, mano. Boa, finalmente, caralho. Cara, já chega. Deixa isso pra lá, Caio. Larga a mão disso, seu gordo. Diz pra eles que você já tava me sacaneando. Eles vão continuar dando porrada na gente. É, Caio, se você só tava sacaneando a gente, você tem que dizer. Você só tá deixando as coisas mais confusas. Se eu tava sacaneando vocês, então ele também tava. Tá bem, eu vou admitir. Vou admitir que só tava sacaneando vocês. Mas só se o Caio admitir primeiro. Não vou dizer nada antes dele. Você admite primeiro. Tá legal. Nós dois admitimos ao mesmo tempo, beleza? No três, nós dois falamos que eu só tava sacaneando vocês. Tá? Tá bom. Ok, então tá. Um, dois, três. Eu só tava sacaneando vocês. Haha, peguei você. Ai, seu cuzão. E por tempo demais, nossa cidade tem sido governada por uma prefeita idiota do caralho que nunca fez nada contra o crime. Agora, Mitikone é que... Beleza, beleza. Chega de papo. Deixa assumir logo como prefeito. É o Mitikone! Vai logo. Faz a cerimônia. Certo. Para darmos início à posse... Senhor Connor, poderia estender sua mão direita, por favor? Eu juro solenemente. Eu juro solenemente. Não, para, para! Não! O que está acontecendo? Termine logo a cerimônia. Pessoal, escutem. Isso tudo é um plano para ter mais crime na nossa cidade. O Guaxinim e amigos ganha mais seguidores, porra! Colocaram urina de gato nas suas drogas e bebidas para aumentar a criminalidade na cidade. Assim o Guaxinim teria mais crimes para combater. Tudo foi pensado por esse cuzão. O Mitikone tem mesmo um guaxinim gordo? Vocês não entendem! Ele fez tudo isso! Vai lá, novato. Mostra pra eles a selfie que você tirou. Nossa, tá lá longe, velho. Opa. Isso. Agora manda pra mim e eu vou pôr no guaxingram do Conan pra todo mundo ver. Enviar. Olha, o plano do caralho. Ai, eles têm razão. Quer dizer que ele tava envenenando o vinho e a cocaína? Por quê? É, por quê? Eu te digo por quê. Porque o novato não é a única pessoa cujos pais se fuderam. Meu pai foi fudido quando eu tinha 9 anos. Como é? Somente 2 pessoas aqui sabem o que é isso. Para com essa merda! Shhh, eu quero ouvir. Meu pai será vingado, mesmo que todos vocês tenham que morrer. Mitch, acabou. Mãe,
O que você tá fazendo aqui? Eu sempre estive aqui, filho. Não é culpa sua, Mitch. A culpa é minha. Do que você tá falando? Fui eu, Mitch. Eu fudi com seu pai. O quê? Você fudeu com meu pai? Por quê? Fez isso pela gente, filho. Pelo seu futuro. Todos esses anos, atrás da pessoa que fudeu com meu pai e foi minha própria mãe. Mitch, tenta se acalmar. Vai se fuder! Você pode ser foda, mas não tem como consertar isso. Ele olhou nos seus olhos, mãe. Hein? Ele olhou pra você enquanto você fudia com ele. Mitch, foi muito tempo atrás. Pra mim, não. Pra mim, é todo dia. Perdoa ela, Mitch. Não me diga que vocês estão caindo nessa. Eu vou te matar pelo que você fez. Então me mate, Mitch, por favor. Me mata. Eu não quero viver. Eu te mato. Você me mata. Não, eu te mato. Bom, graças a Deus, esse cara não vai ser prefeito. Vamos, pessoal, vamos arranjar drogas e bebidas puras na cidade vizinha. Acabou, velho. Acabou, mano. Caralho, acabou assim, nada. Mano, o outro jogo teve um final mais um final coisado aí, colaborado. Tô ligada que tem pós-crédito depois disso aí. Elaborado, isso. O final do outro jogo foi um pouco mais elaborado. Esse aí foi do nada, mas foi muito bom também, mano. Enfim, é South Park, né? South Park é assim mesmo. Mano, o que aconteceu se eu pular? Será que eu pulo os pós-crédito também? Opa, acabou. Nem precisa. Nem precisa. Você é meu coelhinho cosquento. Não, você é meu coelhinho cosquento. Ah, oi, bebê. Saiu pra brincar com seus amiguinhos? Essa cidade é ótima, não é? Adorei aqui. Tô tão contente de termos contado a verdade sobre o passado ao nosso bebê anos atrás. Me sinto, sei lá, como se tivesse mudado nossa vida de algum jeito. Eu te amo. Eu também te amo. Na verdade, jovem, será que você pode dar licença um pouquinho? Mamãe e papai têm uma coisinha pra resolver lá em cima. Ah, seu safadinho. Pode ser, mano. Achou mesmo que poderia impedir que coisas ruins acontecessem? Não, pode ser, professor Caldman. Não, Caos, sempre alcança você. Você tentou ser um herói. Agora, por que não libera o seu lado mais sombrio, hã? Nessa vida, só uma coisa é certa, novato. Não importa o quanto você altere o passado, seu pai sempre terá comido a sua mãe. Não, não pode ser. Não pode ser, mano. Ai, meu Deus. Oh, noos. Esse final foi bom. Esse daí foi bom, mano. Tá, e agora? Tá. Ah, acabou, né? Agora só tem a missão secundária pra fazer. Não é. E eu vou fazer isso em off apenas.